Bom, então voltando aqui, a gente vai fazer o programinha para ilustrar aí a funcionalidade aí, né, do namespace. A gente vai vir aqui, ó, criar o arquivozinho, né, chamar ele de namespace, ok? Botar 1.cpp, ok? Então a gente vai entrar aí com aquela estrutura padrão, tralha include IOStream, ok? A gente não vai usar o use namespace std, então int main e aqui return 0. Aqui em cima eu vou criar duas funçõezinhas. As duas funções vão ter o mesmo nome, tá? Que é o calcular soma, como a gente viu anteriormente no vídeo. Vamos lá, int calcular soma. Opa, calcular soma. Não se preocupa agora, tá? Com o conceito de função que a gente vai ver depois. Foca só no namespace para você poder entender o namespace agora. Então aqui eu vou criar dois parâmetros, né? Int x e int y, tá bom? Por aqui você já consegue perceber que essa função vai retornar um inteiro, né? Então int calcular soma, ela vai retornar um inteiro. Então return x mais y, tá? Então é uma funçãozinha simples, né? Para retornar a soma de dois números, né? Dois números inteiros, né? E eu vou repetir ela aqui, ok? Porque é a partir disso aí que a gente vai inserir o namespace, né? Mas antes a gente vai gerar o erro para a gente ver como funciona o namespace. Então aqui eu vou chamar a função calcular soma. Então std, cout, lembrando que eu estou usando o prefixo std porque a gente não está utilizando a declaração user namespace std, ok? Menor, a soma de 2 mais 30 é igual, vou dar um espaçozinho, e aqui eu vou chamar a função menor, calcular soma 2,30, tá? Menor, std, endl, vai pular uma linhazinha, tá? Então tá aí as duas funções aí com o mesmo nome, tá bom? Mesmo parâmetro, mesmo tudinho, mesma coisa. Gravar, Ctrl S, e aqui vou executar ela, Ctrl Alt N. Você vê que já deu um erro. Calcular soma, ele marcou ali, ó, tá? E o que ele falou? Redefinition of int calcular soma. Previously, defined here, ou seja, foi definida previamente, ou seja, ele não conseguiu definir qual das duas funções você quer chamar, né? Se é aquela calcular soma lá de cima ou se é a calcular soma lá de baixo. E agora que entra o namespace. Lembra que a gente ilustrou lá, né, que o primeiro calcular soma era do João e o segundo era do Carlos, né? Então é isso que a gente vai fazer. Vou criar aqui um namespace para o João, tá? Namespace João código, né? Código, tá? João código certinho. O namespace é um bloco, então ele abre e fecha bloco, né? Tá aqui, ó, abriu e fechou o bloco. Esse bloco eu vou botar identado, né, para saber que essa função pertence ao namespace João Código, ok? E aqui vou criar outro namespace que é do Carlos, namespace Carlos, né? Carlos Código, ok? Também aqui, ó, bota tudo num bloco de código, ok? E da mesma forma que vou identar aqui para ficar bonitinho, tá? Então olha lá, a função calcular soma tem uma função calcular soma que pertence ao namespace João Código e tem a segunda função calcular soma que pertence ao namespace Carlos Código. Então aqui a gente vai chamar uma de cada vez. Então aqui, por exemplo, a soma é, tá? E aqui eu vou usar a do João Código, olha lá, dois pontos,
calcular soma, ele já até completa pra gente, olha lá. E a outra aqui, ó, vou até copiar, peraí. Tá? E aqui só vou mudar aqui, ó, o Carlos código. Carlos, até copia pra gente, olha lá. E aqui eu vou mudar também o número aqui, ó, vamos supor 40 mais 30, né? Aqui eu vou colocar ó, 40 mais 30. Beleza? Então agora vou gravar, mania minha, né, de estar sempre gravando. Então vamos lá. Aqui eu vou limpar, beleza? E aqui eu vou executar de novo o código para ver se vai dar o mesmo erro ou não, né? Vamos lá. Ctrl Alt N e você vê lá ó, que funcionou normalmente. O compilador agora não teve dúvida de qual função calcular soma chamar, porque você está indicando aqui o namespace na frente da função. Então é isso aí, a função do namespace é basicamente essa, como a gente já viu, né? Evitar a ambiguidade no chamamento de qualquer objeto do C++. E além disso, outras subfunções como a modularidade, né? Organização do código, etc. Ok? Então tá aí, eu espero que vocês tenham gostado, deixe seus comentários e até a próxima.